sobrevoa a cordilheira, uma canção grávida dessas paisagens. Um oceano imaginário de algodão, lançar meu corpo nesse abraço. É água que desceu da ribanceira, cachoeira bonita. Noite, olha o clarão da lua cheia, vento, pedra, mundo, imensidão. Cordilheira, cordilheira, cordilheira. Solcos no abismo das estações, vales nascentes, verdes da luz. Aves passeiam em tons desiguais, além da neblina que aos poucos em mim se desfaz. Vê a tua paz sem fronteiras, faz brotar a vida do teu chão. Mata, rio, são geografia, chamam-te Caparaó. Cordilheira, cordilheira, cordilheira. Preparando um projeto de reestruturação e revitalização do Horto Florestal. Esse projeto visa captar recursos para recuperar toda a parte física do horto e também fazer o remanejamento de algumas áreas. Após nós conseguirmos fazer essa reestruturação, aí então nós pretendemos voltar a trabalhar com a educação ambiental, que era muito trabalhada no início do projeto. E pretendemos também implantar novamente a horta medicinal que também existia lá no Horto Florestal. E todo esse trabalho foi proposto em parceria com a FAFIA, Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Alegre, onde os alunos vão estar diretamente inseridos nos trabalhos, na realização das atividades. E tem também a parte de produção de mudas de essências florestais e plantas ornamentais. Bastante nessa questão de produção científica junto com seus alunos, e o Horto Florestal ele tem se mostrado como um espaço muito bom para ser feito esse trabalho. O trabalho lá consiste em trilhas interpretativas junto com alunos de outras escolas, trabalhos de pesquisa, né, ligados à área de biologia, e há um planejamento da FAFIA também junto à Prefeitura Municipal e à ONGs, um trabalho de horta medicinal onde serão trabalhados também ou serão planejadas ações voltadas à produção de medicamentos.
O Horto Municipal de Alegre é um excelente espaço natural, tem uma bela de uma estrutura, tem um centro de vivência, tem um espaço natural, tem área de produção de mudas e nós do terceiro setor podemos estar nos aproveitando desse espaço em parceria com a prefeitura, desenvolvendo projetos de educação ambiental, de produção de mudas, para recuperação ambiental. Agora mesmo nós estamos desenvolvendo um projeto para o PDA da Mata Atlântica, em parceria com os corredores ecológicos, e julgamos de fundamental importância que a municipalidade também esteja participando, cedendo essa área para que nós possamos produzir essas mudas em priori. Eu acho que vai ser bom para o terceiro setor e vai ser importantíssimo também para o poder público, dada a dimensão que é os corredores ecológicos. Aristeu Aguiar, já desenvolveu algum projeto com os alunos no Horto Municipal? Sim, muitos projetos já foram desenvolvidos com os nossos alunos da Escola Aristeu Aguiar no Horto Municipal de Alegre. Inclusive, na ocasião da Feira de Ciências, que se realiza todo ano, nós fizemos alguns trabalhos, pesquisas, e essas pesquisas foram mostradas e apresentadas na escola. É feito um trabalho interdisciplinar, envolvendo várias disciplinas, língua portuguesa, biologia, matemática. Enfim, há um trabalho de integração entre as disciplinas e de forma criativa, de forma lúdica, né, os alunos aprendem bem melhor. Que era usada pelos índios e puris da nossa região. Quando um dente estragava, eles pegavam uma folha, maceravam, colocavam dentro do buraco do dente, o dente partia e não mais doía. Eles matavam a raiz do dente com o sumo dessa planta. É o famoso João Barandi. A gente colocou com a finalidade de segurar as águas dessas encostas que descem com uma certa pressão, colocando em forma de barreira, elas vão ficar aqui para que o solo absorva, abastecendo os lençóis freáticos e demorando essas águas a chegar na cidade para causar as enchentes. Então, quanto maior for o número de diques, maior vai ser a quantidade de água que vai ficar retida no solo. Bom, nós desenvolvemos no Horto de Alegre um trabalho com sistemas agroflorestais. Esse trabalho ele vem sendo feito mais para capacitar o pessoal, os componentes do grupo, né, que são estudantes do CAUFES, porque no CAUFES a gente não tem assim, tanto trabalho prático. Então, além da gente estar adquirindo prática com as aulas, a gente adquire prática também com o trabalho prático do Horto. Tinha um projeto para ser derrubado 400 árvores aqui. Aí foi uma surpresa para nós, quando eu cheguei do trabalho, minha esposa disse que tinha um abaixo assinado, que é para construir 4 casas populares aqui. Aí eu fui com a diretora desse colégio aqui e comuniquei a ela esse problema que estava acontecendo. Então ela disse, o que, que eu posso fazer para o senhor? Aí eu disse, o que a senhora podia fazer? Nós fazer uma manifestação com as crianças, que ficasse a expectativa, quando viesse o pessoal com motosserra para derrubar a árvore, todas as crianças agarrassem com uma árvore para proteger a árvore, era um símbolo até bonito. Aí ela concordou, então eu fiquei incumbido, quando surgisse essa derruba das árvores, que a gente desse um sinal, as crianças saíam e via, abraçavam com as árvores, para não deixar cortar as árvores, e assim fez. Então, no momento, eu queria até agradecer os alunos da CAUFES que deram a iniciativa, que botaram isso em claro e veio a gente conseguir abarrar essa derruba dessas árvores. E o mais, a gente está tentando agora, na nova administração, fazer mais alguma coisa que possa proteger
esse florestal do Horto Florestal aqui. E o colégio e comunidade está fazendo uma parceria. E a gente queria fazer também uma parceria. Colégio, comunidade, associação dos moradores daqui do bairro. E também nessa proteção do horto. Que a gente pudesse fazer para proteger o Horto Florestal. A gente fazia isso e era o dever não só da comunidade, mas de todos que passassem por aqui, fazer uma proteção a esse horto, que é muito importante para a nossa comunidade.